Seja muito bem-vindo ao canal Douglas FJ Informática e hoje eu te ensino a como recuperar uma tecla do teclado. O que você tem que entender do teclado? Ele funciona como se fosse esse aqui, ó. Tá vendo? Cruzado. No caso aqui tá totalmente desmontado, vai ser mais fácil para você que tem um teclado aí que tá com as teclas soltas para poder recuperar. Então vamos lá. A gente tem essa peça. É bem pequena, eu vou tentar dar um jeito de dar um foco aqui para vocês poderem ver. E vou fazer bem devagar para vocês poderem entender. E tenho essa outra peça. Nota o seguinte, as duas estão soltas e eu vou fazer uma encaixar dentro da outra. Para isso eu tenho que entender o encaixe dela aqui. Então ela seria assim, ó, por dentro, ó. E aqui, ó, você pode ver nesse cantinho aqui, deixa eu ver se consigo mudar o foco para vocês. Bem aqui, ó. Ó. Aqui ela tem um buraquinho aqui por dentro, tá vendo? Não sei se vocês conseguem ver por aí. Ó, bem aqui, ó, tá vendo? E, tá vendo? Do outro lado tem uma garrinha, ó lá. Ó, tá vendo o que, que eu vou fazer? Vou enfiar aqui dentro. Mas pra poder enfiar, a gente tem que ver o encaixe aqui. Deixa eu só ver o jeito que é encaixado esse aqui. Pra gente poder colocar certo. Esse lado aqui não é. E... desse lado aqui, vamos ver aqui, cadê? Deixa eu entender o encaixe. Ah, tá, vai ser assim, ó. Então, o que que eu faço? Eu coloco aqui, ó. Não sei se você vai dar pra você ver normal aí, mas vou tentar fazer o possível aqui pra você. Porque a peça é muito pequenininha, né? E tem que ter muito cuidado na hora de colocar pra não quebrar ela. Ó. Vou colocar aqui, bastante cuidado, encaixar uma dentro da outra. Ó. Aqui e pronto, encaixou. O que que eu fiz? Vou voltar de novo aqui para vocês poderem entender como é que eu encaixei uma peça na outra. Ó, a peça estava assim, ó, tá vendo? Eu peguei essa outra peça aqui e encaixei ela por dentro, mas não por aqui, por aqui, ó. Ó, vou segurar aqui essa peça aqui, ó. Eu peguei ela e encaixei aqui dentro, certo? E tem dois buraquinhos, um desse lado outro desse, onde encaixei. Olha como ela vai abrir e fechar agora, tá vendo? Ó, o encaixe fica perfeito e ela fica reta. Para você saber se encaixou certo ou não, você só verifica se ela tá fechando reta. Se na hora de fechar ela não fechar, ficar assim travada, ela não fechar desse jeito, tá errado, entendeu? Aí você inverte a polarização dela, aí vai dar certo. E é o que aconteceu aqui, ó, tá vendo? Olha como ela fechou retinha agora a peça, ó, perfeito. Agora vamos aqui. Aqui a gente pode notar o seguinte encaixe. Vou mostrar com a faca aqui, fica mais fácil. Você nota que tem um lado mais aberto que o outro. Aqui tem as garras, tá vendo? Um lado tem uma garra, aqui tem outra. E aqui tem outras garras, só que é menor, mais estreita. Tá vendo? Aqui é mais aberto e aqui é mais fechado. Então, pela lógica, eu vou pegar o lado mais aberto. Tá vendo? Lado mais aberto, tá vendo os encaixezinhos aqui, ó? E vou encaixar lá. Encaixei, tá vendo? Nota que ele encaixa perfeitamente, ó, os dois lados mais largos. Aí o que eu vou fazer? Vou empurrar aqui para poder encaixar a outra parte. Ó. Com bastante cuidado, lembrando que é sempre com bastante cuidado, porque essas peças são muito delicadas, entendeu? Qualquer movimento muito forte que você fizer, você pode quebrar a peça, aí você vai danificar ela. Vamos lá então, peraí, deixa eu tentar encaixar aqui com bastante cuidado para não quebrar. Porque eu tô filmando e tentando manobrar aqui do jeito que vocês vejam. Deixa eu ver aqui, com bastante cuidado. Encaixou um lado, quase encaixando o outro, peraí. Encaixou aqui. Encaixou aqui, beleza, ó. Encaixou desse lado aqui, agora eu vou encaixar do outro lado. E só falta encaixar aqui. Ó, perfeito, ó. Olha como é que ele vai responder agora, tá vendo? Ó. Ó. Abaixou, levantou. Abaixou, levantou, tá vendo? Ó. Tá vendo, ó. E agora, pra encaixar a tecla de volta não tem segredo. O que que você deve entender? Esse lado aqui ele não vai conseguir encaixar na pressão. Tá vendo? Porque ele tá como se fosse um gancho. O que que a gente vai fazer primeiro? Encaixa primeiro esse lado da pressão e depois o outro. Nunca o contrário. Porque se você tentar encaixar esse lado do encaixe em vez desse lado da pressão, você pode quebrar ela.
Então, o lado mais grosso primeiro que a gente vai encaixar é esse aqui, desse lado, tá vendo? Ó, as garrinhas aqui, ó. Lembrando que é sempre com muito cuidado para não quebrar as teclas, entendeu? É uma coisa muito sensível. Então, primeiro a gente encaixa essa parte dessa maneira, de baixo para cima. E aperto. E tá pronto. Só isso. Tá recuperada a tecla. Tem mais uma para recuperar aqui. Eu não vou fazer esse procedimento aqui agora filmando, porque senão vai demorar muito. Vai ficar muito comprido esse vídeo. Te agradeço por ver esse vídeo até aqui. E se ficou alguma dúvida, deixa nos comentários aí. Aí, e suas crianças já arrancaram as teclas? Você tem criança em casa aqui. Os campeões de notebook dão esse tipo de problema. É no notebook de criança. As crianças vão lá e arrancam as teclas. Ou simplesmente, às vezes você está usando, pode acontecer também de soltar uma tecla. Mas agora, com esse procedimento, você já viu como que é rápido, fácil e prático para poder recuperar. Beleza? Te agradeço por ver esse vídeo até aqui. Vai ficar mais dois vídeos no final. Não esqueça de deixar um curtir e um comentário aí sobre o vídeo. O que você achou, se você já passou por esse problema. Beleza? A gente se vê no próximo vídeo. Valeu!